El primer partido, como te has sentido, sensaciones para el partido oficial? Então, muito feliz, né? Muito feliz pelo empenho da equipe, pela entrega em campo e também acho que primeira partida oficial, primeiro título, né? Então acho que não poderia ter sido melhor. Queria perguntar-te também por Dembélé. É um jogador que no ano passado não acabou de funcionar, mas ha empezado com muitas ganas, um golazo. Como lo ves e que le habéis dicho luego a ele no vestuário? Então, eu sempre, particularmente, sempre gostei muito dele, né? Jogador muito rápido, muito agudo, finaliza bem, como teve uma bela partida, um belo chute. Então, acho que tem a confiança de todos no vestiário, ele tá feliz no Barcelona. Então, acho que é passado, temporada passada, aprendeu bastante. E hoje em dia é uma das peças fundamentais para a nossa equipe. E a última, por minha parte, que tal jogar com Messi ao lado? Que se sente? Estás entendido bem? Com certeza, né? Melhor jogador do mundo, né? Acho que fica fácil ele na sua equipe, né? Acho que todos queriam ter ele na sua equipe. E tenho a honra, o privilégio de jogar ao lado dele. Com certeza já ajudou muito o Barcelona e vai ajudar muito mais aí.